Junta, Matheus. Isso. Sejam muito bem-vindos ao Livre Ser. E a gente vai chegando ao lugar onde tudo começou aqui em Teresina. A gente tem aqui primeira, a segunda casa e o espaço onde as próximas três casas serão construídas. Na verdade, duas aqui ao fundo e uma outra ali num platô que temos logo ali. Nós do Livre Ser estamos aqui para acolher e proteger essas crianças vítimas do risco social. E por risco social nós estamos falando de orfandade, abandono, violência. E uma das maneiras que nós protegemos essas crianças é não revelando as suas identidades. Eu não sei se elas estão em casa. Algumas crianças estão lá dentro, outras na escola. E para que a identidade delas não seja revelada, a gente vai parar a transmissão da casa por aqui. Para aqueles que nunca ouviram falar do Centro de Acolhimento Livre Ser, aqui de Teresina, no estado do Piauí, esse projeto busca resgatar e cuidar de crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. Na verdade, foi o projeto que nos trouxe para o Piauí. O Senhor nos trouxe para o Piauí a fim de cuidarmos dessas crianças. Toda a nossa história social começou em São Paulo, em 2008, quando recebemos as primeiras crianças, três crianças órfãs. Isso foi em março. Esse projeto de acolhimento foi o primeiro projeto do Instituto Livre Ser. Hoje são três principais projetos: o Livre Ser, Mais Água e o Impacto Sertão Livre. E é por meio do Instituto que desenvolvemos todos os projetos na região. No começo ele era conhecido como Instituto Livres para Adorar, mas depois de alguns anos ele acabou recebendo um novo nome, que é o nome que ele tem hoje. O Livre Ser tem 11 anos de existência e hoje, pela misericórdia de Deus, eu sou o seu representante legal. Que ele nos ajude. É um cargo não remunerado, voluntário. E quanto aos outros projetos sendo desenvolvidos na região por meio do Instituto, isso nós vamos deixar para um outro capítulo. Muito obrigado pela audiência. Deus abençoe.